Bem-vindos a mais um vídeo no canal. E hoje chegou finalmente o dia da revelação. Olha só que linda que tá a mesa. Olha, gente, a gente preferiu fazer tudo em branquinho, porque a gente não sabe ainda se é menino ou menina. E aqui está a caixa. Ela é a única que sabe. A única que sabe. É a que guarda o segredo da caixa. Olha só, gente, como ficou linda a decoração. Então, gente, já deixa o seu like, se inscreve no canal e segue a gente nas nossas redes sociais. Nós estamos aqui na Casa Nova, por isso que a gente está num lugar diferente. Mas eu tô muito ansiosa, eu não tava, mas agora eu tô muito ansiosa. Aí tá todo mundo aqui, meu pai, minha mãe, meus sobrinhos, minha cunhada, meu cunhado, minha irmã. Tá todo mundo aqui. A Laurinha, cadê a Laurinha? E aí, Laurinha, vem cá. Tá muito ansiosa, filha? Sim. Tá? E aí, será que é menino ou menino? A gente não sabe, não pode abrir ainda. E aí, Helena, olha aqui pra mãe. Tá ansiosa? E aí, é menino ou menina? Não sabemos. Não sabemos. A Helena nunca quer opinar, você já viu? E aí, Júlio? Menino ou menina? Bom, que vem com saúde. Eu acho menino. Menino? Já tem muita menina nessa vida. E você, Ti? Menino. Menino? Será? Tá aqui dentro, ó, o segredo. Vai! Vai lá! Mas não pode mexer, ó. É segredo. Não pode mexer. Vai. Maria! Maria Alice! E aí? É menina ou menino? É docinho! Ai, meu Deus, Maria! O que você acha? Palpite? Menino! Menino? Palpite e torcida! É, eu tô vendo! E o Dino? Dino? Menino ou menina? É menino. Menino? Eita, que agora tá tudo menino aqui! Eles estão na torcida! Ei, ei, ei! Não pode, não pode, não pode! A Helena já tá na torcida, já voa tudo e vai embora! Maria Alice? Maria? Cadê a Maria Alice? É menino ou menina? Menina! Menina! Menina. E a avó? Menina! Tô com a Maria Alice! Eu vou chorar! Eu quero agradecer muito a Deus, porque tudo como aconteceu não era muito como esperado, mas Deus sabe de todas as coisas e eu só desejo muito que tenha muita saúde. Esse bebezinho, que seja menino ou menina, não importa, a gente recebe de todo o coração. E eu recebo muito a bênção de Deus por ser mãe agora de 3. E eu tô muito, muito feliz e um pouquinho ansiosa pra saber se é menino ou menina, mas pra mim é só pra saber mesmo, porque pra mim eu já recebi de todo o coração essa bênção que Deus me deu. Vamos fazer um vídeo secreto pra tia Jéssica, pro bebê. Né? O bebê que vai ser menino, né? Menino. É diferente, a gente nunca fez, né, assim, uma revelação. É mais um filho ou filha chegando. Tô muito ansioso. É difícil ficar esperando pra ver isso aí, mas faz parte da diversão, né? Que venham com saúde, se é menino ou menina, não sei. Menina vai ter mais fácil com a gangue aqui, né? E menino vai ser o parceirão aqui, né? Então, os dois são muito bons. Vem com saúde, tô feliz da vida. Meu amor, eu te amo muito. Tô muito feliz com esse momento. É mais uma criança pra gente, mais um filho, uma dádiva de Deus. Que vem com muita saúde. E eu amo muito vocês. Obrigada por acompanhar essa loucura que é a nossa vida. Obrigada por tudo. Então, agora é o grande momento. Vamos logo, pelo amor de Deus. Sim!
Fala, Ju! Ô, vô! Menino, agora eu sou muito menino também! Não acredito, gente! Não acredito! Vamos tirar as fotos aqui pra conversa! O que você acha agora? Um beijo, amo vocês! Tchau! Os vovôs lá de Minas! Tchau! Jéssica! Puto, cara, é difícil de falar agora, cara. É, então vou ter um parceirão agora, né? Mas eu tô ticando. Gente, foi muito fumaça azul assim, ó. Ai, Deus, vamos lá! E aí, os votadores de menino? Pelo menos menino, aqui, menino, uma vez na vida eu acertei! A gente também, aquele dia na ligação a gente falou que ia ser menino. Pois é, que é surpresa. Menino! Pois é, eu não fui, achei que era menina, mas olha, essa foi surpresa. Funcionou! O Júlio ficou olhando os fogos assim, nem ficou... Oi! E aí, meninas? Menino! Uhul! E aí, primos? Agora vamos soltar o balão branco lá? Vamos lá. Todo mundo aqui, ó. Olha o pôr do sol, gente. Que coisa mais linda que tá. Tu tá embaixo do arão, cara. Podia estar mais... Todos os primos agora juntos. Vai! Gente, então, o vídeo da revelação foi esse, olha lá. Ih, Maria! E aí? E aí, Laura? Agora mais calmo, todo mundo calmo aqui. Gostou? Gostaram? Sim! Muito? Tão cansada? Tô sentadinha. Meu pé doeu. Doeu? Já pensou, vai vir um menininho agora aí no meio de vocês? Hã? Que fofinho! Ai, gente, que legal. Olha só, tá escurecendo aqui já. Tava o pôr do sol. Olha que lindo que é aqui o fundo, ó. Ficou muito chiquinheiro aí. E aí, gente? Menino, então? Menino. Agora vamos alimentar essa criança, né? É. Agora é menino. Será que esse menino vem com mais de 3 quilos, Andressa? Porque menino aqui só vem pitica, né? Os históricos de menino é que menino vem grande. Porque sou eu que vou pegar, inclusive. Eu quero um bebê reforçado. Ah, aqui, os homens da família sempre eram grandes, 50 centímetros, 3 quilos e pouco. É porque a Laura nasceu com menos de 2 quilos e meio e 40 e pouco centímetros, olha o toco. Pode. Castilho, bate aqui. Tava todo mundo duvidando da gente. Ah! É verdade. É. Porque tava todo mundo assim, é menina. E a Andressa falou, o palpite do Castilho é ruim. Viu? Eu falava que o meu era ruim. Só o time do Castilho é ruim. O palpite dele é bom. O meu é ruim quando eu achei. Vai, Júlio. Não, o palpite do Castilho é ruim, não. O time... Quem que tá na barriga da Dinda? O neném? É? O neném! Agiliza, Castilho. Já. Opa! Abriu a fábrica. Abre essa porteira, Marequinha. Então, o vídeo da revelação foi essa, gente. Espero muito que vocês tenham gostado. Se emocionado tanto quanto a gente. Agora a gente vai comer uma pizza aqui. Terminar de comemorar mais. E... não esquece de deixar muito like nesse vídeo, se inscrever no canal e nos segue nas nossas redes sociais para acompanhar a nossa família aí nessa doideira que é a nossa vida, tá bom? Um super beijo, até o próximo vídeo e tchau!